Vai, comprou lá no líder lá, ó. Nem se põe, eu mandar a foto pra ele perguntar quanto ele pagou lá. R$ 200 é aquela ali, ó. Ele falou que... Ah, é igual pro Rony, ó, Rony, que você comprou na outra vez aí. Aí, lá é igualzinho. É igualzinho. Quanto você pagou? Agora lá no topo tem dessa daqui, ó. 230. É, acho que é isso aí mesmo. Mas ainda dele não tem esse trabalho em cima, não. Não é 230, não. Não, dessa. Não, mas ele não tem esse trabalho em cima, não. Esse trabalho é lisa. Não tem esse trabalho em cima, não. 290. Chegou esse dia lá, né? 290. Chegou esse dia lá. 290, ó. Lá na loja dele tava 380, aquela assim. Yeah.